Ele é considerado um dos maiores historiadores de todos os tempos. E seu trabalho sobre a história romana ainda é de importância fundamental para entendermos esse período histórico. Venha conhecer o segundo vencedor do Prêmio Nobel de Literatura. A História de Roma, de Theodor Mommsen. Mas antes de falarmos sobre ele, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho das notificações e compartilhar esse vídeo com seus amigos e com seus inimigos também, porque o importante é compartilhar. Christian Matthias Theodor Mommsen nasceu na Alemanha em 1817 e faleceu em 1903, aos 86 anos de idade. Um ano depois dele ter vencido, então, ele ter sido laureado com o Prêmio Nobel de Literatura. Ele foi um erudito clássico, um historiador, jurista, jornalista, político, arqueólogo e considerado um dos maiores classicistas do século XIX. Portanto, ele foi um grande homem do seu tempo e reconhecido em vida pelo seu trabalho. Ele também está entre os cinco autores de não ficção que até hoje venceram então o Nobel. O Mommsen, ele sempre foi dedicado aos estudos, tão dedicado que em 1880 o seu escritório pegou fogo e ele, no desespero de salvar vários papéis, sofreu queimaduras, até queimaduras graves, tentando salvar vários documentos que ele tinha, vários escritos que ele tinha, inclusive documentos de algumas bibliotecas do seu país que ele havia pegado para poder fazer pesquisa. Esse é o nível de dedicação que o Mommsen tinha em relação aos seus estudos. Mas, obviamente, ele não se dedicou tempo integral aos estudos. Afinal de contas, ele teve 16 filhos com a sua esposa Marie. Ele publicou mais de 1.500 trabalhos e estabeleceu uma nova estrutura para o estudo sistemático da história de Roma. Ele também foi o pioneiro da epigrafia, o estudo das inscrições em artefatos materiais, como pedra, madeira, ossos, rocha. E com esse extenso currículo, resta então falarmos da sua obra mais famosa, que é A História de Roma. Além desse livro, ele escreveu o livro sobre direitos romanos, entre outros trabalhos, como eu disse, foram mais de 1.500, mas a sua obra mais famosa, então, é A História de Roma. Esse livro foi originalmente pensado pelo autor, né, em cinco volumes, cobrindo a história romana desde os primórdios, né, sua fundação, até a época de Diocleciano, que foi um imperador que governou ali por volta de 284 a 305. Os três primeiros volumes da História de Roma foi publicado anualmente de 1854 a 1856 e cobrem o período, né, da fundação de Roma até a morte então do imperador Júlio César em 44 a.C. Um quarto volume da obra não apareceu e em 1885 ele lança um quinto volume. Olha que loucura, sem ter o quarto, né? E esse quinto volume é um relato das províncias, né, da época de César à época de Diocleciano. E foi então que o autor decidiu fazer outra coisa. Ele pega os três primeiros volumes e divide em cinco livros. O primeiro volume ele dividiu em três e depois o segundo e o terceiro, aí sim ele colocou o quarto e quinto volume. Então ele dividiu o primeiro em três, o segundo volume inicial virou o quarto e o quinto volume, o terceiro livro. Acho que deu para vocês me entenderem. E aí sim, o quinto volume foi dividido também em três. Nessa ordem que o Mommsen fez naquela época lá, ficou então com oito volumes. Mas anos mais tarde foi reorganizado e foi publicado então o seu original em seis volumes. Porém, aqui no Brasil, com muito esforço, você vai procurar e vai encontrar essa edição aqui em sebo, mas é com muito esforço mesmo.
E aqui nós não temos, né, obviamente, os 6 volumes, nós temos um resumão de toda a obra do Mosen resumido aqui dentro. Entre as coisas que se destaca na escrita desse autor, e isso é bastante elogiado, é o seu estilo narrativo atraente. Ele escreve de uma forma que te deixa interessado sobre o tema que ele está discorrendo. Olha só o que é dito sobre a escrita dele quando ele foi escolhido, então, para vencer o Nobel de Literatura em 1902. Essa história de Roma, que foi traduzida para grande número de idiomas, caracteriza tanto por uma erudição sólida e vasta, quanto por uma apresentação forte e viva. Dominando uma documentação prodigiosa, Mosen reúne o rigor crítico, o método rigoroso, o ardor juvenil e a forma artística, que, sozinha, pode tornar uma descrição viva e atraente. Chega a separar o essencial do secundário e não se sabe o que se deve admirar mais, se sua vasta erudição, se seu bom senso sistemático, se sua força de imaginação profética, se sua aptidão em fazer nascer, de fatos cuidadosamente examinados, imagens cheias de vida. Então, é isso que é dito lá na Academia Sueca quando ele é escolhido para o Nobel, e é um dos motivos pelos quais ele é escolhido. Pela fluidez, pela facilidade com que ele discorre sobre os temas e também pela erudição de sua escrita, que não é pedante e chata. E agora, para vocês compreenderem bem o que a Academia disse, eu vou ler um trecho do texto do próprio Mosen, que aqui nesta página, que aqui nessa edição, está na página 147. O que a Academia quis dizer com o tipo de escrita dele. Então agora aqui, abre aspas aí, para o texto dele. A vida de seus conselheiros e dos autores de seus planos não lhe era de forma alguma sagrada, e não deixou de acalmar seu ressentimento contra os atenienses e contra Átalo com a destruição de monumentos veneráveis e de célebres obras de arte. Cita-se dele essa máxima de Estado: quem mata o pai deve também matar os filhos. Talvez a crueldade não constituísse propriamente um prazer para ele, mas a vida e os sofrimentos dos outros eram-lhe indiferentes, e a piedade que, só ela, tornara os homens suportáveis, não encontrava lugar em sua alma dura e obstinada. Então, apesar de ser um relato histórico, de ser um livro de um historiador, ele põe muito de lirismo em sua escrita, e talvez tenha sido isso que chamou a atenção da Academia. Lendo esse volume, por ser um resumão de toda a obra do escritor, em algumas partes eu achei meio confuso e pode-se dizer também um pouco incompleto, né? E vai estar mesmo, mas né, a gente acredita que fazendo uma montagem bem montadinha dá para você entender bem. E em algumas partes aqui eu fiquei meio perdido. Mas, lendo aqui a introdução, eu descobri que isso não é um problema da forma que essa edição aqui foi feita. Esse problema está também nos originais. E como a gente descobre que esse problema está nos originais? É porque aqui também tem um texto na introdução do Jérôme Carcopino, que é um historiador francês. Então ele escreveu essa introdução. E ele vai falar sobre isso. Ele diz que Mosen deixava trechos históricos sem explicações e pulava para as partes que ele achava mais interessante. Vou pegar o trecho aqui para vocês entenderem o que o Jerome fala dessa escrita do Mosen e dessa questão de estar incompleto. Confesso que não poderia dizer o mesmo da história de Roma que, publicada em 1853, foi escrita sem preparação e, por assim dizer, às carreiras, com entusiasmo juvenil por um autor que iria completar 36 anos. É a idade que ele começa a escrever, que ele lança o primeiro volume. Os defeitos que a marcam, evitáveis ou não, saltam aos olhos. De início, se, em algumas passagens, Mosen assentiu em defender seu pensamento por uma nota mais ou menos densa, se, para melhorar, apoiar sua opinião, acrescentou a tal ou a qual capítulo, seja o texto antigo pouco acessível sobre o qual repousa sua narração, o de Grânio Luciniano, por exemplo, seja uma dissertação sobre a passagem dos Alpes por Aníbal, ou sobre a noção de clientela, onde se alinham os argumentos dos quais sua exposição não retivera senão as consequências. Absteve-se de citar suas fontes, o que nos obriga a crê-lo sobre palavra.
Em seguida, o livro é incompleto. Enquanto o tomo 1 começa, como devia ser, nas origens itálicas, o tomo 3 não chega nem até ao fim da República e para. Em 46 a.C., na vitória ganha por César sobre os exércitos do Senado na África e no suicídio de Catão na Útica. Então, a gente descobre que, e o que o Jerome diz aqui, é que essa empolgação juvenil, ele fazia muita pesquisa, mas ele não citava pontos, não dava uma continuidade. Ele contava a história e parava. E é isso que eu senti nessa edição e descobri que não é só um probleminha da edição, é uma questão de como o Monsen escrevia. Talvez por ter tantas informações, ser tão culto, tão inteligente, às vezes ele pincelava o assunto ali e acreditava que quem estava lendo tivesse o mesmo conhecimento que ele e pulava partes. Mas isso não tira a qualidade do texto, né, por si. E esse mesmo historiador francês, o Jérôme, ele escreve sobre o fato da obra estar obsoleta, né, obsoleta nos nossos tempos. Apesar que essa sãozinha aqui é de 1960, mas dá para entender a questão do obsoleto, e eu vou também ler aqui um trechinho do que ele fala sobre isso. Enfim, e esta é a maior crítica sobre a qual sucumbe a história de Roma. Ela é, no fundo, parcialmente obsoleta. Se levarmos em conta a sua idade, é, hoje, mais que centenária. O que é surpreendente é que ela não o seja ainda mais, uma vez que a extensão das escavações, o aparecimento de novos monumentos, a multiplicação das inscrições inéditas, a abundância das recentes colheitas papirológicas sustentaram a incapacidade de seus sucessores, que, de repente, se tornaram capazes de emendá-lo e ir mais longe do que ele. Bem entendido isso, realmente, com as novas descobertas, a obra do Monsen acaba ficando um pouco obsoleta, mas não tira o seu mérito de ter descrito grandes situações da história romana. Então, ainda assim, é um livro que vale muito a pena ser lido, mais uma vez, não só pela história de Roma, como por sua qualidade literária, reconhecida internacionalmente. E para alguns críticos, um outro ponto que pode incomodar, não foi no meu caso, porque eu gosto disso, é as comparações absurdas que o Monsen faz dentro do seu texto. E isso, novamente, o Jerome vai ressaltar aqui nessa edição, na página 50. Ele vai falar que essa questão dessas comparações do Monsen incomoda ele no texto. Mas, igual eu disse, no meu caso, não me incomodou. Então, aqui, ó, vamos lá. Conjugada com seu gosto e a sua experiência de ação, a incrível cultura geral, cujos elementos primordiais havia herdado de seu pai, pastor humanista, permitiu a Monsen muitas vezes esclarecer as coisas e agentes dos passados por analogias tomadas a tempos mais vizinhos dos nossos. Sem dúvida, algumas de suas comparações pecam por um paradoxal exagero. Era, de sua parte, um excesso comparar Cícero a um folhetinista, assimilar Pompeu a um suboficial, identificar Catão com o Dom Quixote, do qual Marco Favônio teria sido o Sancho Panza. E sua verve ou seu humor ultrapassaram o objetivo que perdeu de vista na passagem em que as hesitações de seu juízo levaram-no a, no decorrer de 20 ou 30 linhas, designar simultaneamente em Sila um outro Crowell, um êmulo de Washington, uma réplica de Dom Juan. Então, para ele, essas comparações não deveriam estar num texto sobre a história de Roma. Mas, para mim, eu acho que tudo bem, né? A gente, é por assimilações que a gente entende melhor o texto. Então, em alguns casos, pode ajudar. Mas, no caso, o crítico francês não acha isso. E, apesar dessas críticas que ele faz, ele também vai ter seu elogio à prosa animada e vibrante do escritor. Então, aqui na página 52 desta edição, ele diz o seguinte. Em primeiro lugar, porque esta prosa é marcada com o cunho de um estilo pessoal, um tanto caótico, mas animada e vibrante, jamais prosaica. Ela emana do professor fervoroso de poesia que, no ano de seu doutorado, publicara, em colaboração com o irmão Ticho e o colega Storm, o livro de Canções de Três Amigos, e que, ao longo de sua vida, não cessou de compor versos. Mais ainda, encontrou o jeito de inserir alguns em sua história de Roma, e é versos alemães que nela introduziu o famoso elogio da virtude pelo poeta satírico Lucílio.
Então ele acha que esse lirismo no texto ficou muito bom, é o elogio que ele faz aqui ao Mommsen. E sim, ainda que esse livro seja marcado muito pelo seu tempo e fique um pouco obsoleto devido às pesquisas, as informações que o Thomas Mommsen, Theodor Mommsen, né, tinha, fez com que esse livro se tornasse imortal e fonte de pesquisa até hoje. Sim, ele escreveu uma grande obra e realmente é merecedor de ter vencido o prêmio. Talvez se todos os fatos dessa escrita não te convenceram a ler Mommsen, pelo menos fica aí a curiosidade de você conhecer a escrita desse autor. Vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido o segundo livro do nosso Projeto Nobel, o segundo vídeo sobre, né, um autor do Projeto Nobel. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo e num cardzinho. Nós já falamos do Sur Proudhon, sobre sua poesia parnasianista, ele foi o primeiro vencedor do Nobel. Se você gostou desse vídeo e de tantos outros do canal, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar. Muito obrigado e até os próximos vídeos. Tchau!